Fala pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês aí? Como é que tá a família? Tudo certinho? Espero que esteja tudo nos conformes. Pessoal, vamos bater um papinho hoje com um barulho de suspensão um pouco alterado, a ponto de deixar, logicamente, todos os barulhos são preocupantes, mas esse um barulho muito alto. Uma situação que, independente do local, se está no asfalto, se está em estrada de chão, bate demais. A cliente deu entrada na loja para trocar uma ideia com a gente sobre um defeito e nós vamos dar uma olhada. E eu quero mostrar para vocês aonde está o defeito. Então, a bola da vez hoje é um Fiat desses modelos Mille, Uno Mille, tá? E eu quero mostrar para vocês aí que o pessoal às vezes fica um pouco assustado e realmente é para se assustar, porém é um serviço fácil de resolver. Filé do boi? Então fica atento com nós aí, dá aquela força caprichada, pra gente precisa da força de vocês. E bora lá rodar nossa vinheta. Se vocês puderem se inscrever, compartilhar, a gente agradece muito. Você não encontrou esse vídeo com às vezes de utilidade para você, mas corre aqui no canal, pessoal, tem uma gama bem completinha. A gente tem bastante vídeos que podem ajudar você. Filé do boi, a gente sempre comenta aí com o pessoal algumas coisas e está esquecendo de avisar sobre talvez a participação como membro do canal, tá pessoal? Você clicando em ser membro do canal, você tem algumas vantagens. Está escrito lá nas categorias como o iniciante, a prata, o ouro, o diamante. Ali você vai ter algumas vantagens e vai nos ajudar a divulgar o nosso trabalho e comprar algumas coisas que talvez falte pra gente aqui na loja. Filé do boi? Então se puder dar uma olhadinha lá, se for do teu interesse, a gente agradece muito. Pessoal, bora lá rodar nossa vinheta e bora trabalhar, que senão trem azeda. Já volta aí. Pessoal, vamos voltar sobre a caixa de direção. Não repara na bagunça, tá, pessoal? Você gosta sempre de falar aí, a banca nossa aqui é a banquinha de você fazer as presepadas. Então vamos lá, vou mostrar pra vocês aqui. Vocês estão vendo aqui, ó, tudo isso aqui, pessoal, ó, são degradação da bucha da caixa de direção. Então o barulho tá na caixa, tá? Então vamos lá, ver se vocês conseguem visualizar aqui. Ó. Estão vendo? Então a gente vai fazer a manutenção, remoção dessas peças aqui. Eu volto com vocês, aguenta aí. Pessoal, vamos voltar lá. Tô com a caixa aqui já deitada e a bucha sendo aplicada, tá? Então vamos lá para me mostrar para vocês aqui. Ó, vocês vão primeiramente soltar a barra, né? Não esquecendo de soltar a barra do braço axial da caixa de direção e deixando exposto a bucha, o setor onde vai ser aplicada a bucha. Tranquilo? Então vocês tirem ele para fora do jeito que tá aqui, vão aplicar a nova bucha, já vou mostrar que ela tá aqui dentro, tá? Não tem como a gente filmar porque eu explico sempre aí, eu utilizo o celular, então não tem como eu ficar filmando com uma mão e fazendo serviço com a outra. Então vocês vão tirar, vão colocar a bucha aqui, vocês vão observar que ela vai ter aqui, pessoal, ó, 3 travas, vocês estão vendo, ó? Uma, duas e a terceira tá aqui embaixo, ó. E a bucha vem com trava, tá? Ela vem uma travinha. Então o que vocês vão fazer? Passar a bucha. A partir da hora que a bucha estiver colocada dentro desse setor, vocês vão levando a bucha devagar para dentro, né? E também trazendo o eixo, certo? Nessa situação aqui, ó. Quando vocês chegarem com aproximadamente próximo da trava aqui, vocês têm que levar um pouquinho o eixo para dentro e fazer a bucha entrar para a trava não cortar, tá, pessoal? Senão vocês vão bater aqui, ela corta a travinha e a bucha fica aqui dentro só pressionada pela força que ela tem, tá bom? Então a bucha está lá dentro, ó. Já uma buchinha nova, vocês estão vendo lá, ó. Vocês conseguem visualizar ali? E aí automaticamente vocês vão levando o eixo para dentro. Deixa eu trazer ele para dentro de novo. E aí vocês vão ver lá, a buchinha lá. Tá vendo? Vocês não podem levar muito, senão não vai entrar, né? Para lá poder travar. E esses dentinhos aparecer aqui, pessoal, ó. Tá difícil de enxergar porque tem um pouco de graxa que também passou, mas vocês vão ver que tem um ressaltinho ali, ó. Tá? Se vocês não fizerem isso, a bucha vai ficar solta aqui dentro. Tá bom? Agora montado aqui, o que a gente vai fazer agora? Vamos preparar para trocar a coifra, que essa coifra aqui tá velha, né? O terminalzinho é usadinho, mas é bom, mas vamos trocar essa coifinha velha. Vamos dar um tratinho, passar uma graxa e vamos pro setor para ver se essa bucha lá, pessoal, ó, como que ela tá, tá? Essa aqui é a buchinha do setor.
Vou ver como é que tá. Se for necessário, a gente faz substituição. Se não, geralmente eu deixo a original, tá? Se a original tiver melhor, ali tiver boa, eu não troco, só ajusto a caixa. Então vamos fazer desse jeito e eu já volto com vocês para mostrar. Então aqui esse lado é o lado direito, o lado do passageiro. Esse é o setor da caixa, que é onde vai para o motorista, e aqui está o lado esquerdo. Tranquilo? Então deixa eu fazer essa parte e eu já volto com vocês. Só vamos voltar lá? Então tá aqui, ó. Desmontamos o setor, tiramos a bucha, tá? Ó, a qualidade dela perfeita, tá? Não tem nenhuma degradação, não está estourada. Então, porventura, por esse aqui ser original, eu não vou substituir, tá? Os materiais dá para vocês observarem aqui, um é diferente do outro, ó. Esse aqui é quase que um plástico, esse aqui é como se fosse um Tecnil. Então a resistência desse material aqui é superior, tá bom? Essas da ponta aqui já é o contrário, são iguais. Vocês podem ver que lá na parte de filmagem é um acinzentado, um material como se fosse borrachado. E o velho, depois eu vou mostrar aqui também, ou dá para mostrar agora. Dá para vocês verem também que ele é assim. Ó, o restante da bucha, tudo aqui dentro, pessoal. Vocês estão vendo, ó? Tudo isso aqui é o pedaço da bucha da carro de direção. Filé do boi. Então o que a gente vai fazer agora? Aplicar uma nova graxa aqui para ajudar na lubrificação. Voltar as peças, né? Isso aqui é a bucha, tá? Vocês têm depois uma mola que vai dentro da bucha, assim, ó. Essa mola fica pressurizando a bucha. Depois uma arruela metálica que vai por cima, certo, pessoal? E subsequente vocês têm a tampa, tá, pessoal? Que é esse aqui, ó. Então ela vai ficar mais ou menos nessa posição assim. Então essa arruela metálica é porque o acionador que vai aqui dentro empurra em cima da arruela. Filé? Então vamos lá. Colocar a graxa aqui, ajustar e montar. Já volto, pessoal. Só volta lá. A caixa está sendo colocada, tá? Vou mostrar uma coisa para vocês aqui. Vocês estão vendo ali? Essa é a guarnição. Aqui estão os parafusos de fixações. Do lado de lá, ó, mesma coisa, tá? Tá aqui, ó. Porém, pessoal, o que vocês têm que fazer? Para facilitar, vocês vão passar a caixa, ela vem da direita, tá, do carro, por aqui principalmente, ó, e entra aqui dentro. Só que aqui dentro, pessoal, ó, ela tem o bico onde vai lá na coluna da direção, vocês estão vendo lá, ó? Então o que vocês vão fazer? Vocês vão colocar esse aqui no local, assim, ó, vão guiar, ó, aqui mesma coisa, vocês só vão guiar o parafuso. Vocês não vão apertar o parafuso, senão vocês não conseguem colocar o eixo lá dentro. Então como o parafuso ele é longo, ó, então vocês vão levar a caixa. Tentar só mostrar aqui, vai ser difícil de eu guiar, mas eu vou tentar mostrar. Vocês vão colocar o parafuso, vão rosquear ele aqui, ó, aproximadamente aí, ó, uns 3 fios de rosca, para não forçar. Ó como é que ele vai ficar longe, ó. Vocês estão vendo? Deixa eu ver se eu consigo pegar um ângulo melhor. Vocês estão vendo? Então vamos fazer isso aí com os 4 parafusos, tá? Tanto aqui da lateral direita quanto aqui no centro do setor da caixa. Vai deixar ele, a caixa vai ficar longe assim, ó. Nesse intervalo vocês vão correr lá dentro do carro de vocês, tá? Olha lá. Vocês vão correr lá dentro e vão aplicar a coluna, tá bom? Aí na hora que chegar a hora da coluna eu vou mostrar pra vocês. Aqui só tá encaixado, eu não coloquei tudo ainda. Outra coisa, vocês não podem esquecer desse defletorzinho aqui, ó. Esse defletor é um defletorzinho de sujeira, tá? Para não entrar nem ar lá para dentro do veículo, nem terra, nem sujeira, nem nada. Então vocês não podem esquecer disso aqui, tá bom? Eu vou colocar agora, geralmente eu levo a caixa, né? Quando tiver aqui no local aqui, ó, eu vou lá para não ficar caindo, eu encaixo ele e levo e faço esse procedimento. Então deixa eu fazer isso daí e já volto com vocês. Pessoal, vocês tem que fazer, lembra que eu falei para vocês aqui na parte interna do carro? Tem que ficar solto para vocês conseguirem engrenar ali, ó. Ó, vou tentar mostrar melhor aqui, tá? Ó, vocês estão vendo? Ali vai o parafuso de fixação, aí o entalhado, o entalhe tá ali, ó. Então se vocês não conseguirem alinhar ali, depois não entra, vocês vão ter que forçar e vai arregaçar com tudo. Então faz isso que eu falei pra vocês e pra não ter dor de cabeça, tá bom? Catar as ferramentas aqui. Agora eu volto de novo lá, levanto o carro e né, bora apertar lá, beleza? Aguenta aí.